TV Net Viola Caipira, estamos de volta, recebendo eles, dupla Sérgio e Thiago. Sejam bem-vindos, viu? Prazer em tê-los conosco. Prazer é todo nosso, William. É um prazer muito grande estar aqui participando desse programa com vocês aqui, com essa galera muito bacana. E estamos aí, pro que deve é, e precisar da gente, né? Tamo junto. Maravilha. Esse foi o Sérgio. E vamos ouvir também o Thiago falando conosco. Como é que vai, Thiago? Tudo bem? É isso aí, William. Estamos na luta, batalhando aí. Agradecer pelo convite. Pela oportunidade de estar aqui de novo. Estamos junto aí. Legal. Vocês já estiveram conosco numa outra ocasião, acompanhando as gravações, e dessa vez estão acompanhados aí. Quem que é o produtor que está com vocês? Esse aí é o Leozinho, nosso amigo pessoal e nosso produtor, que toma conta do nosso trabalho aí, da nossa banda, gerencia a nossa carreira aí, dá uma força pra gente. Legal, bastante sorte e paciência, viu? E um grande músico, viu? Um grande músico. Maravilha, no decorrer da apresentação nós vamos ter aí então a oportunidade de conhecer o talento de Sérgio, Thiago e do Léo, que é o produtor aí da dupla, viu? Seja bem-vindo, conte sempre com Viola Caipira. Muito bem. Sérgio veio lá de São Paulo, né? Tá agora em São João da Boa Vista, fez dupla com o Thiago. Já estão há quanto tempo aí? Quanto tempo cantando juntos? A gente vai fazer 4 anos de estrada agora. Que nem você falou, eu vim de São Paulo. Faz 4 anos que eu tô em São João da Boa Vista, uma cidade que eu amo de paixão. E assim que eu cheguei em São João, conheci o Thiago. A gente cantou numa brincadeira aí, numa inauguração do restaurante do amigo nosso. E desse dia em diante, a gente continuou cantando até hoje. Graças a Deus deu muito certo e Deus está abençoando o nosso trabalho. Você em São Paulo já trabalhava com música? Eu trabalhava com música, mas não era profissional. Não era tão profissional que nem é hoje, né? Cantava na noite, tinha outras duplas, fiz outras duplas. Mas não foi nada assim profissional que nem é hoje, não. Pela sua experiência da capital e do interior, onde abre mais espaço, onde é mais fácil ou mais difícil cantar? Ah, William, todo lugar tem espaço. Na verdade, você tem espaço em todo lugar. Tem que correr atrás, que nem esse dia atrás a gente foi tocar em São Paulo, né? Eu vim de São Paulo e a gente foi tocar em São Paulo. Então, tem trabalho. Você querendo trabalhar, tem trabalho para todo mundo, né? Então a gente está aí, correndo atrás, e está tendo um espaço, está tendo uma aceitação muito, muito bacana. E o Thiago, que é de São João aí, como é, antes da formação da dupla, já trabalhava com música também. Como é que é a passagem sua com a música sertaneja? Eu trabalhei com música, mas não cheguei a cantar profissionalmente, nem em barzinho, nada. Mas eu já trabalhei com música há muito tempo, e por uma oportunidade divina apareceu o Sérgio e estamos aí na luta até hoje. Legal, então deu certo aí o entrosamento, 4 anos a dupla está cantando, já tem mídia gravada, vocês têm intenção de ir para estúdio gravar alguma coisa, como é que funciona aí? A gente está em trabalho de gravação aí, né? A gente vai lançar agora um segundo clipe daqui a uns dias. A gente tem um clipe que está rolando na internet aí, também teve uma aceitação legal. E estamos com vários projetos esse ano aí que estão em andamento, tá? Tem música própria, tem bastante coisa aí, bastante novidade pra galera que acompanha o nosso trabalho. Maravilha, um pouquinho de Sérgio e Thiago. Nós estamos sérios agora, porque se vai brincando parece que não funciona, né? Vou tentar ser um pouco mais sério pra ver se a coisa vai. Aí vai. Já que do outro jeito não esquenta não, esquenta não, daqui a pouco não começa. Vamos cantar uma música então? Vamos sim, aí. Vamos Bora sim. De música? Bora, Léo Marques. Sérgio, vamos fazer uma do João Paulo e Daniel aí. Outra vez eu cheguei tarde e te encontro acordada e me olha com desejo, mas não me pergunta nada. Trago o cheiro de outra alguém e o sono de outra cama, mas me abraça com ternura, jura que me ama. Tenho te esquecido tanto nos lugares onde andei. Já dormi em outros braços, em outras bocas acordei. Hoje eu voltei pra casa, então minha te encontrei. Descobri que eu te amo quando eu te abracei. Hoje eu sei.
adora, enquanto aqui dentro o amor me devora. É aqui que mora a felicidade. Hoje eu sei, hoje eu consigo ver o que antes não via, o seu encanto, a sua magia. E só com você faço amor de verdade. Tenho te esquecido tanto. Viola, viola caipira. Esse é o Viola Caipira. Legal, música do João Paulo e Daniel. E vocês nos shows aí, vocês cantam músicas sertanejas mais antigas, também fazem aí o universitário. Como é que é o repertório da dupla? O nosso repertório, ele é bem amplo. Mais pertinho de você? Vem cá, vem. Aproveita que você tá carente. Eu queria ver a cor dos seus olhos. Quer ver? Tá com óculos de sol, eu queria ver a cor. Isso pra ser ruim tem que melhorar bastante, viu? Olha, pra jogar fora tem que consertar, né? Mas não é não, é que eu ponho óculos, eu não enxergo direito, eu tiro o óculos e fico cego. Não adianta nada, velho. Não, deixa aqui. Isso, é charmes, cara. É charmes. Complicado, viu? Como é que é o repertório da dupla Sérgio, Thiago? Então, o nosso repertório ele é bem amplo. A gente tenta abranger aí o gosto de várias pessoas, né? Da galera em geral. É universitário mesmo, né? Como a gente tá na noite, na balada, tô tocando direto nas festas universitárias, nas baladas da região. Então a gente tem que mandar coisa mais nova, porque a galera hoje em dia quer ferver mesmo. O pessoal gosta de bagunça, e nós gostamos de bagunça também. Só que a gente não deixa a nossa essência, que é a música raiz, os modão mais antigos. A gente adora, né? Então a gente tenta agradar todo mundo. O público de vocês é o público jovem, eu acredito, né? Não, pior que a gente tem um público bem, bem eclético, viu? A gente tem o pessoal mais velho, justamente porque a gente faz essa mistura legal, né? A gente tem um feeling de tentar agradar todo mundo, né? Tá certo que a gente nunca sabe tudo, mas a gente tenta. Se precisasse improvisar agora alguma coisa aí, moda de viola, um pagode, um Tião Carreiro, algo parecido, a gente conseguiria ouvir com o Sérgio Thiago? Vamos fazer pode sim. Pode colocar teu óculos, viu? Vamos, pode colocar? Lógico. Vou colocar o óculos, porque eu falaram que eu fico mais bonito de óculos. Ultra. Pode colocar o óculos aí. É da sua época ou não? Eu sou do Ultraman, lembra do Ultraman? Nossa senhora. Vamos lá. Sérgio Thiago aqui na TV Net. Eu não caio do cavalo, nem do burro, nem do galho. Ganho dinheiro cantando, a viola é meu trabalho. No lugar onde tem seca, lá de sede eu não caio. Levanto de madrugada e bebo pingos de orvalho. Chora viola. Caminheiro que lá vai indo pro rumo da minha terra, por favor faça parada na Casa Branca da Serra. Ali mora uma velhinha chorando um filho seu. Essa velha é minha mãe e o seu filho sou eu. Oi, caminheiro, leva esse recado meu. Leva esse recado meu. Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador. Segura, Leozinho. Quem tem a roça no mato, me chama, que jeito eu dou.
Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira, eu passo o couro e mando embora. Tem prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra encrenqueira e tem violeiro embrulhando. Os prisioneiros inocentes, eu arranjo advogado. E a sogra encrenqueira, eu dou de laço dobrado. E os violeiros embrulhão, os meus versos estão quebrados. Ô, Tiagão, ei, vamos fazer assim, ó. Bora. Oi, vida amargurada, quanta dor que sinto nesse momento em meu coração. Oi, que saudade dela, não aguento mais rolar na vendinha tomar o pingão. Oi, vida amargurada, quanta dor que sinto nesse momento em meu coração. Oi, que saudade dela, não aguento mais rolar na vendinha tomar o pingão. Não aguento mais rolar na vendinha tomar o pingão. Não aguento mais rolar na vendinha tomar o pingão. Hey! Williams Trindade, viola caipira. O objetivo de vocês, claro, como toda dupla, é alcançar aí o espaço, o sucesso. Vocês escrevem música também ou só cantam? Olha, eu e o Thiago, antigamente, uns tempos atrás, antigamente, né, uns anos atrás, a gente tinha até tempo para escrever música, né? Hoje a gente não tem tanto tempo. Então a gente tem até umas músicas que a gente fez aí, que inclusive vai sair num trabalho nosso recente, agora vai vir mais pra frente. Só que hoje a gente não tá tendo tempo pra escrever música, não. Graças a Deus, né? Correria, né? Pela correria. Hoje nós conta muito com os amigos, compositores, que no caso estão apoiando a gente aí, ajuda nós, né? É. Também passa as letras pra gente, também ajuda nós e ajuda também eles, né? Essa parceria é importante, você vê, né, a dupla canal, ó, canta bonito e tal, né? Mas muitas vezes não é valorizado quem fez a música, né? Você não sabe exatamente nem quem é, não valoriza-se muito a pessoa que fez a música. Cantou legal tudo, né? Mas tem que ter essa parceria, né? A gente, na verdade, eu falei, a gente não tem tempo, mas a gente tem muitos amigos. E muitos conhecidos. Esse mês você vai aumentando o conhecimento, você vai conhecendo pessoas novas. Então a gente tem bastante amigo que compõe. Então a gente tem bastante música aí, boa. Muito boa mesmo. E é uns talentos, que você falou, talento escondido. Né? Verdade. O Léo, por exemplo, o Léo é músico e ele compõe também. Tem umas músicas muito bonitas. Só que assim, com o tempo a gente vai... A intenção é trazer esse pessoal para ser conhecido, para o pessoal conhecer as músicas dele, né? Para os artistas conhecer as músicas deles. E quando você recebe uma música, por exemplo, como é que você analisa? Oh, ficou legal, não gostei? Qual o critério para analisar a letra da música? É um trabalho bem minucioso, né? Porque a gente tenta imaginar o que o povo vai sentir. Porque a música, ela tem que mexer com o coração, ela mexe com o coração das pessoas. De alguma forma. Ou na tristeza, ou na alegria. Então essa música, ela tem que ter um conteúdo, ela tem que tem que mexer com o coração das pessoas. Então aí a gente tenta analisar, não é fácil. Mas tem muita coisa boa que dá para aproveitar, viu? Muita coisa mesmo. Não tem muito segredo do sucesso, você vai pela lógica, mas às vezes tem música que cola, não é verdade? Tem música que, poxa, é bonita, fala da atualidade, ou outra ali, o refrão que é legal, então não, acaba não tendo muito segredo. Qual que é a linha do sucesso? Não tem muita lógica, né? É, o sucesso na verdade ele vem com o decorrer do seu trabalho. A gente, eu e o Thiago, lógico, o sonho de todo cantor é chegar no auge. Só que eu e o Thiago, particularmente, a gente busca trabalhar. A gente vai em busca de trabalho. Você trabalhando, você conquista o que você quer. Entendeu? Então, o nosso objetivo é viver da música. Ou estando na mídia, ou não estando, é viver da música. Porque a gente gosta do que faz. Entendeu? E aí, isso aí é uma consequência. Se Deus permitir, se for da vontade de Deus, a gente vai estar preparado. Vindo, né? O sucesso vindo... É a gratificação de um bom trabalho. Não tenha dúvida. E isso vai estruturando a gente, né? É a coração de todo o trabalho, né? Maravilha. Oh, tem uma maminha recheada ali, uma chuleta hoje, viu? Tá saindo do forno, tá sentindo o cheiro? Eu tô sentindo, faz tempo já, velho. Maminha e chuleta. Daqui a pouquinho nós vamos servir pra você. Você gosta mais de qual? Oh, eu como que vim, viu?
tudo que acaba com essa. Não, é. Falou, acabou a chuleta, panceta. Tudo começa tudo com eta, né? Tudo mais com eta. Maravilhoso. A terminação, tudo é coisa boa. Depois né? Com eta, tô dentro. Não vamos induzir nada, mas chuleta, panceta, tudo coisa bom boa. Bom demais. É verdade? Bom demais. Vamos agradecer aqui o pessoal que apoia a gente, ó. O Solar Supermercados, aí em Santa Cruz das Palmeiras. Auto Center Santos, agora em novo endereço, 3585-4873. Far Melhor, lá em Santa Cruz das Palmeiras. Ao Supermercado Ramos, tem o gás de cozinha mais barato aqui da cidade de Porto Ferreira. Basta você ligar no 3585-1914. Só eventos do amigo Lacerda. Obrigado a Maria Martins. Obrigado também ao Hotel El Garijo, na João Martins da Silveira Sobrinho, 2897. Ligue lá, 3589-2383 ou 3589-8181. Vamos comer a chuleta? Bora. Vamos comer a panceta? Bora. Amorinho. Bora lá. Bora. Daqui a pouquinho nós voltamos. É isso aí. ACD Bom Dia. Ao trabalhar, a pessoa com deficiência se sente útil e feliz. Ao ligar para a AACD, Associação de Assistência Criança Deficiente, você estará colaborando duplamente. Ligue e faça sua doação. As crianças da AACD agradecem a sua ajuda. Williams Trindade, Viola Caipira. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. E essa história de um novo herói, cabelos compridos a rolar ao vento, pela estrada no seu caminhão, gravado no peito a sombra de um dragão. Oh, Vânia! E tive um sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 saudade vem, te buscar. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. E essa história de um novo herói, cabelos compridos a rolar ao vento, pela estrada no seu caminhão, travado no peito a sombra de um dragão. Quem sabe canta com a gente assim, vai. E tive um sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Sérgio e Thiago, aqui na TV NET, no Viola Caipira. Oh, essa música é boa, hein? Essa música é hitmake, né? É, ó, que chique, é. É, minha esposa gosta bastante, né? Filma lá depois a Vânia, que também é produtora, viu, Tonhão? Depois dá um crédito lá pra ela, que faz todo esse oba-oba com a gente aí, recebe bem os artistas, né?
filma lá, dá um oizinho. Os amigos aqui também, faz uma tomada geral. São amigos que acompanham a nossa programação. A gente bota no grupo lá, gravação TV Net, dia tal. O pessoal já vem, cada um traz seu kit churrasco aí, bacana, fica acompanhando bacana. E troca uma ideia. Então já são seguidores desse projeto novo já há um ano e meio quase, né? Ah, mas não tem nada melhor, né? E são moda de viola com os amigos, né? Que são parceiros que da gente, melhor. Sabe? Que e ajuda também na divulgação. Não manda um convite, e coloca lá, o pessoal já sabe, cada um vem aí dentro do seu tempo, né? E acompanha a gente. Então, nós somos muito... Uma salva de palmas aí pra vocês também, ó. São parceiros da gente, a todos que estão aí, muito obrigado. Que lance que é esse de um clipe? Vocês trouxeram também os convidados pra participar do programa hoje? Como é que é? Explica pra gente. É, que nem a gente falou, a gente tá com os projetos esse ano aí, e um dos projetos já agora... Já acendeu a luz, tá na hora de acabar o programa. Um dos projetos novo agora é um clipe que a gente vai estar lançando daqui a uns meses, né? E inclusive o compositor dessa música nova, um novo single do Sérgio Thiago, é o nosso amigo Júlio Leal, né? Que é um compositor que tem muita música boa, né? E a gente até trouxe ele aí hoje. Vai dar uma palinha pra gente? Vai participar com a gente, ele e o seu Antônio. Vamos chamar aqui então, cadê? Chega junto com a gente aí. É o Julinho Leal? Júlio Leal, Júlio César Leal. Júlio César Leal. E o seu Antônio. O Zé Antônio. É. Vamos participar aqui com a gente, vamos receber com uma salva de palmas. Bora. Também. Os nossos convidados. Vamos levantar aqui para poder recepcionar. Sejam bem-vindos, viu? Sejam bem-vindos ao Viola Caipira, nossa modesta casa. São amigos, seja bem-vindo, viu? Tudo bem? Seja bem-vindo aqui ao nosso programa. Eles vão participar aqui do Viola Caipira. Então, o Julinho é um amigo que a gente conheceu aí há um tempo. Esse é o pai do Júlio, né? Legal. E a gente, ele tem acompanhado a gente fez amizade e a gente conheceu o trabalho dele, né? Coitado deles, né? E quando a gente... Não é fácil. Não é fácil, não. Quando a gente decidiu... gravar as músicas, a gente falou, não, vamos falar com o Júlio, porque o Júlio a gente sabe que é um compositor muito bom, muito bom. Tem muita música aí que... São João do Boa Vista. São João também. É isso aí. E como a gente, que nem eu falei pra você, aqui passa vários artistas, pessoas de nome, eu falei, o pessoal precisa conhecer o trabalho dele, porque ele é muito bom. E a gente, que nem a gente falou, o artista aparece, quem faz a música não aparece. Verdade. Entendeu? E tem que aparecer, porque é uma injustiça, né? Eles vão cantar uma música? Vai fazer com nós, hein? Vamos lá. Vamos fazer uma parceria aqui? Vamos fazer uma roda de viola? Senta aí, João. Williams Trindade, Viola Caipira. Muito bem. E no Viola Caipira, nós vamos fazer agora uma participação especial no programa do Sérgio Thiago com o Júlio Leal e o Antonito, isso. Pai e filho, que vão estar se apresentando no programa e vão estar cantando a música. É o novo single da dupla Sérgio e Thiago. Sejam bem-vindos aqui ao Viola Caipira, prazer em tê-los, né? E a participação especial agora com vocês. Obrigado, Willi. Primeiramente, agradecer, né, ao Sérgio Thiago, a você, o programa Viola Caipira, por você ter essa oportunidade pra gente, né? É isso aí. E, na realidade, a gente não vamos fazer surpresa nessa música do Sérgio Thiago. Vamos deixar que... Pro público. Vamos deixar pra eles... lançar isso aí, vamos deixar no suspense aí pra galera. E vamos fazer uma música aqui de autoria do meu pai, eu acho que cabe mais pro momento agora, né? É isso aí. Pode ser. Fazer? Vamos. Carro de boi. Só se for agora. Carro de boi agora está parado, já não sai mais na estrada e não tem mais serventia. Já não se ouve o gemido de um cocão ecoando no sertão como antes se ouvia. Velho carreiro, conheço teus sentimentos, pois vivi alguns momentos que você não fraquejava. Mas hoje em dia, com o peso da idade, em seu peito só saudade,
do tempo em que carreava. Sua mágoa estampada no seu rosto é a marca do desgosto e uma tristeza sem fim. Aumenta mais quando vê um carro parado, sendo muito admirado como enfeite em um jardim. Carro de boi hoje só serve de tema desse triste poema que o poeta escreveu. Carro de boi agora está guardado num coração magoado de um carreiro que fui eu. Aê, obrigado, valeu, galera. Muito obrigado. É isso aí. Viola, viola caipira. A gente gostaria de agradecer a presença de vocês, tá? Hoje, uma participação da dupla no programa do Sérgio e Thiago. E depois, numa próxima gravação, a gente faz o programa inteiro com vocês aí. Pode ser? Tá ok. Aí a gente já prepara umas músicas aí, teu repertório, pra gente gravar um programa só com vocês. Tá ok, então. Muito obrigado pela recepção. Isso. É isso aí. E desculpe a gente, hoje foi uma correria lá nada, falando, não, olha, mas gravou, é, e mas é próxima... bom assim, é isso que é gostoso, né? E numa próxima ocasião a gente grava um programa com vocês, tá bom? Tá ok. Quer para deixar aí, eu aproveitar o espaço, deixar um telefone para contato, alguma coisa, aproveita, embalo. Vamos deixar então o contato, para quem interessar, nós somos compositores, né? Na realidade, até eu tô um pouco nervoso que os compositores não aparecem, né? Verdade. Já fica meio tenso. Tava falando sobre isso. A gente fica até meio tenso, mas vamos deixar aí para quem quiser conhecer um pouco do trabalho da gente e quiser conhecer as músicas, né? As músicas para poder gravar. Vou deixar aqui então o meu telefone, que é 19 98132 8869. Vamos repetir? É 019-981-328869. É isso aí, a gente tem música para todos os gostos, né? A gente cantou essa, que é mais uma música raiz. Tem músicas mais da atualidade, tem música dançante, romântica, né? A gente tem quase que para todos os gostos, né? Muito bom, numa outra ocasião a gente vem mostrar um pouquinho do trabalho de vocês. Tá, tá joia, bom? Okay. A gente muito agradece. Obrigado. Sintam-se à vontade aí para acabar de assistir a gravação, pra comer aquela maminha, panceta ali, viu? Opa, fica à vontade. Demais. E tá uma maravilha, viu? Obrigado, Vini. Bom com Deus. Obrigado. Viola, viola caipira. Estamos finalizando o programa com a dupla Sérgio e Thiago. Agradecer bastante aí o deslocamento deles lá da cidade de São João da Boa Vista para vir até Porto Ferreira para estar gravando esse nosso encontro hoje com o melhor do sertanejo. Queria que vocês deixassem aí telefone de contato, rede social, para depois a gente fazer o encerramento em alto estilo aí, né? Fazendo uma roda de viola, mas a gente faz a apresentação da última música. Telefone para contato, Facebook, Instagram e tal e coisa. É isso aí, muito obrigado primeiramente a oportunidade novamente de estar aqui. A gente já está se sentindo de Porto Ferreira, né, Thiago? Graças a Deus. Uma cidade muito gostosa. Obrigado de coração. Quem quiser contratar a gente aí, é só acessar as redes sociais, Sérgio Thiago, Facebook, Instagram. Segue a gente no YouTube, tem uns vídeos nossos lá. E pode contratar através do telefone 19-99130-7735. Ou 019-99410-5508. É isso mesmo, vai estar falando com o Ednelson lá, o rapaz que cuida pra gente. E tamo junto. Só contratar a gente que a gente faz aquela bagunça. Maravilha. A gente gostaria de agradecer aqui os nossos apoiadores para essa edição do Viola Caipira, que é Solar Supermercado, Auto Center Santos, a Far Melhor em Palmeiras, ao Supermercado Ramos em Porto Ferreira, Só Eventos, também a Maria Martins e Hotel El Garijo. Eles apoiam e nós apresentamos o Viola Caipira na TV Net. E a saideira é a música de autoria do Julinho, é isso? Isso, a autoria isso. Do Julião.
grande compositor aí que estamos trabalhando juntos já. E que Deus abençoe nós e também a carreira dele, né? Sucesso para vocês todos. Para nós. Vamos, Leozinho, obrigado. Marques também sempre acompanhando nós aí. Vamos que vamos. Contem sempre com a TV Net, Viola Caipira, finalizando mais uma edição do nosso programa com artistas aqui na sua TV Net. É com vocês. Cada dia mais eu sigo te querendo, a falta que me faz, estou enlouquecendo. Você nem imagina. Não paro de pensar um segundo em você, não posso suportar a dor de te perder. Você nem imagina. Eu sei que fui covarde, o quanto eu errei. Foi eu que fiz bobagem, foi eu quem vacilei. Sei o quanto eu errei. Volta pra mim, eu peço, traz luz aos dias meus. Não posso suportar você dizer adeus. Você nem imagina. Você nem imagina o quanto ainda choro, quanto sofro calado, o quanto eu desejo ter você do lado. Você nem imagina. Não imagino o quanto eu quero todos nossos planos. O Deus do céu não sabe o quanto eu te amo. Você nem imagina. Você nem imagina. Com vocês, Sérgio Thiago. Bora lá, Julião. Obrigado, Antônio. Júlio Leal. Léo Marques, o violão. Eu sei que fui covarde, o quanto eu errei. Foi eu quem fiz bobagem, foi eu quem vacilei. Sei o quanto eu errei. Volta pra mim, eu peço, traz luz aos dias meus. Não posso suportar você dizer adeus. Você nem imagina. Você nem imagina o quanto ainda choro, quanto sofro calado, o quanto eu desejo ter você do lado. Você nem imagina. Não imagina o quanto eu quero todos nossos planos. Por Deus do céu, não sabe o quanto eu te amo. Você nem imagina. Você nem imagina. Você nem imagina. Valeu! Muito obrigado, gente.